Como é que tá com preço bom, né? Eu ia pegar, acabou. Qual que você ia pegar que saiu? Eu ia pegar o carne queijo, ela tirou de lá. Se eu pegar de frango e queijo. Qual que você ia pegar? Acho que de frango e queijo. Comer aqui? Sim. Seu nome? Vivian. Raíssa? Hã? Até a polícia comer aqui. Todo mundo come. Franquejo? Obrigado. E achei que ele ia trazendo um negocinho. Vai lá, Via, avalia, avalia. Eu acho que eu vou pegar um temperinho. Avalia. Avalia, peraí. Tudo embora, eu vou me ver a casquinha. Ó, a casquinha tá boa. É gostoso, mas é uma pessoa normal. Vou provar. Dois carnes e um queijo. Gente, é um pastel normal. Né? Aquele lá que a gente come lá, o Vitamute, não é gostoso? Qual que é o nome que a gente come lá? O Vitamute. Não, o Vitamute é melhor. E é o mesmo preço. E é recheio, também. Recheio também não vem muito, não. É, também. Abre, vê um tempo. Então. Obrigado. Obrigado, meu bem. É, não tem nem também. Ó, galera, é um pastelzinho pra você vir comer na feira de boa aí, mas não fica imaginando que é um, né? É. Um almoço, mas é bom. É um pastel nota 4. Não, não chega a ser ruim, aí é ruim. 5? 5. Nota 5. Você gostou do pastel? Normal, não tem nada demais. Nada demais, porque a gente viu aquela fila gigante, ela falou, nossa senhora, né? Pois é, mas deve ser o pastel. É histórico, né? Daí acho que, sei lá, coisa meio de tradição. É.